Ixi, não vai dar boa. मैंने नीचे खाटी में देखा और मुझे लगा कि मैं पहुंच गया हूं। बस मुझे कूदना था। Tudo que eu tinha que fazer era pular. Bom, mas pulo, né? Meu Deus. Loucura. Eu era jovem. Como guerreiro do rei Kirat. Tinha acabado de merecer meu nome. Kalil. Eu treinei para ser protetor do rei. Mas ele me selecionou por algo bom. Algo bem diferente. Fui enviado para encontrar Shangri-La. Paraíso perdido. Diga como pode ser o Tangaros mostrar o possível. O único jeito de explorar o paraíso é o vivendo. Lembrando, né, que os NPCs não estão falando porque eles estão bugados. Então, basicamente, o jogo não tem voz. É isso mesmo que vocês estão pensando. Não tem voz. Que horrível. É o meu pensamento também. Que merda. Shangri-La. Meu caminho tem sido longo e difícil. Eu vi coisas, fiz coisas que nenhum homem não desejaria para ninguém. Mas fui um tolo de pensar que o paraíso estava imune ao sofrimento. Tigrinho, o que tá acontecendo? Tigrito, empalado pelo dente da besta de uma besta enorme. Trig. Cadê o Trig? Houve uma grande batalha na floresta. O Tigre defendendo sua casa, mas. Deixa eu ver. Demônios invadiram Shangri-La. Alguém, alguma coisa queria Shangri-La. Que isso, mano? Ai! Tigre apareceu. Yes, bebê. O tigre voltou dos mortos. Não para salvar minha vida, mas para ganhar um aliado. Chega lá, tigre. Beleza. Mere jaisa kirati khoj karta is purane bhoomi ki khoj kar raha hai. Phir bhi yahan wo Shangri-La ke liye apna jeevan qurban kar raha tha. Jaise swarg ke nashe mein chur ho. Mandei o tigre atacar. Vale, tigre. Tchau.
Tigrinho. Ai. Tô preso. Calma. Vai. Vai que eu quero ficar vendo. Você é muito pica, tigrinho. मैं प्रार्थना के पहियों के साथ बड़ा हुआ हूं लेकिन इनको देखकर ऐसा लगा कि ये देवताओं के लिए बनाए गए हों वो इतने बड़े थे वहां पर उसे मारो न्याओ Moça! Que isso? Os caras são biruta da cabeça. Isso eu quero ver de camarotes. Toma. Tá. मैं प्रार्थना के पहियों के साथ बड़ा हुआ हूं लेकिन इनको देखकर ऐसा लगा कि ये देवताओं के लिए बनाए गए हों वो इतने बड़े थे calma, tigre, calma, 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 calma. Vamos pela ponte, vamos pela ponte. Vamos lá, devagarzinho. Show. Pega aquele lá da ponta. Show. Pega esse. Você não renasce? Tigre. I don't believe that. Tiger. Bora. Você morreu.
Herman. Vamos lá, foda. Pau! Palma da lateral ali. Logo percebi que meu lado de testemunha aí não eram simplesmente para minha diversão. Pois Shangri-La. Vamos lá, devagarzinho, tira ele. Sick Parvis Magna. Muito obrigado pela raid, Kawa X Gamer. Pessoal, sejam muito bem-vindos. Opa, hidratação. Oh. Olha como vai. Hidratem-se, hidratem-se. Sejam muito bem-vindos. Salve, salve. Como é que você está? Tudo certinho? O que vocês estavam jogando lá? Sejam muito bem-vindos, pessoal. Muito bem-vindos. Na paz, um tico gripado, né? Mas, na paz. Ah, facoizão, facoizão. Bom do bom, bom do bom. Ah, e sim, hein? O Residentezinho 4 é bom. É dos bons também. Ah, muito obrigado, muito obrigado. Peguei ele, tigre. Pega ele, tigre. Ele, tigre. Caraca, mané. Não, Far Cry 4 é dos bons também. O 4 é dos bons. Pena que aqui no PC pra mim ele tá... Ele tá bugado o som. Os NPCs não expressam reação. Eles só abrem a boca. Fica lá. Não tem som da boquinha dos NPC. Caraca, tigrão. Pior é que se eu pego esses malucos aqui pra trocar, eu não aguento, porque eles são muito fortes. Eu tenho que esperar meu trig. Meu triguito. Shit.
Calma ali. Fica quietinho, mané. Vem aqui. Vamos rodar isso aqui. Aí, tigrinho. Pois é, Bugsoft, né? Bugsoft, padrão. Padrão Bugsoft. Fica lá, lá. Não tem voz. Mas o sino não tocou. Vamos lá. Vamos, triguinho. Valeu, valeu. Tranquilo, tranquilo. É nóis, é nóis. Seja muito bem-vindo, ou bem-vinda. Bem-vinda, eu imagino. Mas, fique à vontade. Muito obrigado, muito obrigado. Deixar no... em lurk aí, tranquilão. O que é isso? Pega ele, tio. Meu tigre, coitado. Viu, né? Não. Você morreu. Corre, caramba. Quando eu cresci, meu pai me contou histórias sobre os sinos de Shangri-La. Corre! O som deles expurgava o mal. Ele me avisava se os pais são do Senhor Vidrocai. Corre! Sininho de Shangri-La. Salvou nós. Salvou nós, salvou nós. Aí voltamos pra Kirat. Opa, acordamos? O que aconteceu? Ele voltou ao mundo dos vivos. Como eu vim parar aqui? Eu tô bem. Ah, você... entrou segurando um tanque. Isso. Aí botou na moldura aqui e se enrolou no chão pra tirar um cochilo. É. Tava em transe, falando um idioma esquisito. Ah. O que foi? Sabe eu. Se vocês não sabem, eu também não sei. Aquela coisa tava aqui quando se mudaram? Ah. Isso? Me disseram que era uma herança da família Gale, passada de geração em geração. Eu não disse isso antes? Não, não disse. Oh,
Você pediu pela versão curta. É verdade, e nós te pedimos pra pegar um pouco daquele bagulho bom, né? É. Achou algum? Eu estava ocupado. Certo, tá tudo bem. Sem problema, sem problema. Mas você... na próxima vez. Mas, se achar aquele tanca, lembre da gente. Beleza. Bom, hora de ir. Enviaremos alguém aqui pra buscar o resto das nossas coisas, beleza, tá bom? Beleza, beleza. Vou buscar as coisas de vocês mesmo. Vocês loucão. Tchauzinho. Tchau, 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 tchau. Rala, rala, peito. Rala, peito da minha house. Nova tarefa desses loucos disponíveis. Beleza, uma cama ali, a guerra civil renová-la. Como que eu renovo? Como que eu a renovo? Hello? Beleza. Que tiração é essa, rapaziada? Que isso? Que coisa arraiada, cara, mano. Vamos lá, comprou uma melhoria. Olha. Olha. Hã? Olha só. Como não mudou nada. Olha isso, hein. Adiciona um posto de troca. Já tem o símbolo do posto de troca. Vai, é isso. Obrigado. Imundo. Oh, nem consigo me achar mais agora que não tá bagunçado. Restaurar mais um teco. E aí já vamos sair daqui. Melhoria externa agora, hein? Vamos ver. De coordenada foi pra... Opa! Tá se formando. Uma coisa bem proveitosa. Tá morável? Agora tá morável. Shangri-La. Longinus. Vou ver se aqui ou nesses locais de novo. Através das paredes. Quê? Besteira. Eu acho que você só ouviu os passos dele. Ah, não. Eu sou surdo de ouvido. Lembra, São Paulo? Ah, certo. O tocador de trombone. Tocador de trombone de um braço. Mas agora que AJ está aqui, ele pode acertar o nosso desacordo. De fato, ele pode, mas... Ele é visita. Devemos ser cordiais. Ah, esse é um docinho de coco. Uhum. Chamamos de óculos do fundo. Nossa, da boa. Não quero através das paredes da percepção.
Mas... Precisa de um pico com isso, amigo. De novo, irmão. Oh, isso que é gostar de tomar seringada, hein? Que isso? É, aonde eu estou? Assim, eu gostaria de saber agora aonde eu tô. Bom, não quero saber. Também queria saber, gente. Yogi, Brad, são vocês? Ah, merda. Mas que porra aqueles dois deram pra mim? Que é isso, cara? Azedou pro cara ali. Que isso? De novo não.
esses caras são loucos, velho, lunático. Esse, o Yogi e o Reggae. Só um momento. Um momento. Tá. Nossa, eu vou pegar esse Duke aqui, não. Tá louco. Vamos lá. Cara, que loucura. Filhado, beleza, corre. Tá. Corre. Nossa, amigo. Em busca de respostas. Podemos dar as respostas aí. Amigo é um caramba, irmão. Sai fora daqui. Nossa! Sou muito bom. Não tem como. Muito bom. É isso. Habilidade. Opa! Não é habilidade? Mas não era. Não era brinquedo, era habilidade. Bom. Mas é claro. Eu posso fazer aquilo. Mas mudou de novo, irmão. Opa, bom. Eu não tô muito bem não, irmão. Pode me ajudar? Não tô muito bem. Solta. Não me lembro de ter feito isso. Infelizmente, eu me lembro. O que, que vocês estão fazendo aí, seus loucos? Como você? Como fez isso, Deus? É ainda pior do que me lembro. Certo. Só temos 30 segundos, fica pior ainda. Oh. Vejo que a minha mistura funcionou em você. Nossa mistura. Nossa, claro. Você me drogou. Nós oferecemos, você aceitou.
Certo, e você ainda tá inteirinho, sem dano, sem falta. Além disso, já tem a receita. Certo, e se você quiser, você pode colher os benefícios sempre que quiser. Um super poder. Exatamente. Salve, salve, manda chuvas. Muito obrigado pelo follow, meu querido. Seja muito bem-vindo. Certo? Até lá. Vamos. Seja muito bem-vindo. Fique à vontade pra interagir com a gente. Tranquilinho. Perdido Confuser. Deixa eu coletar essa carta aqui, né? Eu já vou ver, calma. Respira, respira que eu já vou ver essas updates. Tá, subiu. Beleza. Beleza. Show. Vamos sair aqui. Esses malucos são muito loucos, né? Pelo amor de Deus. George e Metals. Que criação. Inoceira. É um urso. Isso? Ah, e um leopardo nebuloso só.